pouca semelhança. Eles estão me procurando. Todos são encorajados a manter suas bolsas e seus produtos de valor perto de si. Para que não sejam vítimas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Que bom que está seguro. Alhamdulillah. A primeira de muitas conquistas, Bassi. Só podemos torcer. Ainda há muito trabalho a ser feito. Enquanto nos concentrávamos em Al-Hul, Fulad esquadrinhou a cidade silenciosamente para descobrir onde poderíamos construir mais sedes. Encontrei moradias em 3 distritos que são muito modestos. David e Rebecca chegaram de Alamut e foram para Al-Abbasia e Kark. Irei para Sharqiyah em breve. E eu me juntarei a Rebecca em Kark, onde a corrupção é tão comum quanto o ar árido. Fale com Abu Jafar sobre algumas coisas nas quais ele está trabalhando e depois venha nos encontrar. Dê uma olhada, Bassi. Talvez eu tenha alguma coisa do seu interesse.
Isso deve ser útil. Muito obrigado, Ahmad. É a buja... Está brincando. Só uma vez ou outra. Araka Larrikan, Abu Jafar. Se cuide. Igualmente, Basim. Um pedido de Murjana, a filha de Ali Baba, um comerciante rico além da conta. O que será que a filha de um comerciante famoso quer? Aqui diz que é para encontrá-la fora dos portões de Bagdá. هذه بالتأكيد.
As coisas que chamam de arte hoje em dia. لكنه لو رأى لأخبرهم. Muito prazer. O que você tem aí? Muitas opções. Podemos deixar ele mais forte.
Uma camada forte de proteção. Sempre sensato. Boa escolha. Leve, mas capaz de repelir muitas lâminas. Só isso por enquanto? Eu preciso ir. Até mais. Preciso da sua ajuda, amigo. Muito prazer. Boas-vindas. Vamos ver o que tem aí. Tem bastante coisa nova, garanto. Você vai sentir como se fosse parte do seu braço. Você nunca viu uma lâmina cortar assim. Mais nada? Eu preciso partir. Boa viagem. Vejo que nossa nova sede de abacia é bem protegida por um Rafiki alerta e ativo. Bassin, você me assustou. Eu só estava lendo um pouco de poesia. Oh, de quem? Da poeta da corte, Saidat Arib. As palavras dela são como o canto dos pássaros do paraíso. Ah, sim. Já li o trabalho dela. Minha amiga Nihal e eu costumávamos entrar na Casa da Sabedoria quando éramos jovens. Passávamos horas lendo sobre deuses e djinns. Sempre gostei desse lugar. A Casa da Sabedoria não é mais o que já foi um dia. O nosso amigo Ahmad Ibn Musa não está lá. Pelo que me lembro, ele foi para a oficina. Foi. Eu enviei uma mensagem para ele vir ajudar a organizar essa sede. Mas ele nunca respondeu. Meus espiões não conseguiram entrar em contato com ele. Uma semana se passou e não conseguimos encontrá-lo. Então, um dos famosos Banu Musa sumiu da Casa da Sabedoria. Isso mesmo. Vá até lá e descubra o que aconteceu com ele. Farei isso. Eu coloquei contratos novos hoje. Um livro?
livro de poesia da famosa Aríbia Al-Mamúnia? Ele realmente é fã. Vasculhe a região, Enkidu. Aquele idiota do Ganso estava aprontando de novo. Isso é meu! O destino te chama. Quebrou o Mike! Calma, amigo. Compadre, Erika e o Hal-Hassis. Corridas, vai você. Acho que... Você não tem o que fazer aqui.
Seja meus olhos, hein? Fumaça na casa da sabedoria. O que isso significa? Aquela pessoa parece suspeita. Preciso investigar. Outro fragmento. Aí está você. Eu não sou uma ameaça. Caixa, eu tô te vendo. Acalmem-se. O incêndio foi pequeno e já foi contido. Alá jogou sua ira sobre nós. A maioria dos livros está a salvo e o perigo já passou. Senhor, como o incêndio começou? Senhor? Fazil Farim está velho. Velho como a casa da sabedoria que ele controla. Perdoe-me, Ustad. Acho que me precipitei. Posso ajudar? Não. O fogo foi extinto pelas brigadas dos Mestres da Água. Quem começou esses incêndios? Vagabundos, eu acho. Inimigos do Califado, para ser mais exato. Que tipos de livros eles queimaram? Ainda é muito cedo para dizer. Talvez o cuidador de livros saiba. Estou procurando Ahmad Ibn Musa. Ah, sim. Ele tem uma oficina aqui, mas não tenho falado com ele ultimamente. Que a paz esteja com você, senhor. Eu já vou. Ainda preciso encontrar Ahmad Ibn Musa, mas eu também devia falar com o cuidador de livros na biblioteca. Saudações, Yahan. Se me permite perguntar, onde está o erudito Ahmad Ibn Musa?
Ah, sim. O mais ousado dos Banu Mursa. A oficina dele fica logo atrás de mim. Obrigado, Yahan. Basim, ei, nove dedos, aqui. Nihal, o que você tem aí, ladrazinha? Um livro. Consegui salvar pelo menos um no incêndio. Se descobrirem que você roubou... Vão cortar um dedo. Não, espera. Vão cortar a mão toda. Não é engraçado. Então não ria. Tudo bem, você está daquele jeito e eu tenho coisas a fazer. Nada que seja da sua conta. Ah, segredo dos ocultos. O que vou fazer dessa vez? Esfaquear? Roubar? Esfaquear e roubar? Essa é a sua especialidade, Nihal. Só porque você perdeu um dedo não quer dizer que perdeu o jeito. Todas essas ferramentas e livros parece que é a sala de Ahmad. Mas onde ele está? Parece que Ahmad está trabalhando em algo novo. Mas o quê? A carta diz que esses livros são para Ahmad. Sempre assina seu trabalho. Com certeza foi ele quem fez isso. Ferramentas de medida, como as que meu pai tinha. Mas essas são de Ahmad. Diagramas, ferramentas e outras peculiaridades. Com certeza é a oficina de Ahmad. Mas onde ele está? Com licença, eu posso ajudar? Estou procurando Ahmad Ibn Mursa. Você sabe onde posso encontrá-lo? Acho que eu posso ajudar. Vem comigo. Essa é a sua primeira vez na Casa da Sabedoria? Não. Uma amiga e eu vínhamos pra cá quando éramos crianças. Aprendemos a ler sozinhos na sua biblioteca. Todos os jovens deviam seguir o seu exemplo. Os cuidadores que nos perseguiam todo dia não achavam o mesmo. Só estavam fazendo o trabalho deles. E o que você estudou na Casa da Sabedoria? Eu amava poesia e histórias de heróis. Minha amiga preferia deuses pagãos e magia sombria. Interessante. E você seguiu sua paixão da juventude e virou um erudito? Quando o mundo está esperando, não. Pode-se dizer que sou um homem em uma missão. Ah. Bom, e a sua amiga? Não, ela ainda está procurando alguma coisa, embora eu não saiba o que é. Que pena. Já estamos chegando. Venha. Guarda! Socorro! Está me atacando! Você ouviu? O quê? Está mentindo! É isso, mas não se afoga! Oh.
Aniquilar! Corra! Tiro no meio! Assassinato! Não me machuca. Você me atraiu para uma armadilha. Eu devia acabar com você. Não mato o pobre Hamid. Então me diga, onde está Ahmad Ibn Musa? Por favor, senhor. Eu não sei onde ele está. É sério, eu realmente não sei. Então por que me atraiu para uma emboscada? Ele me obrigou. Quem é ele? Com certeza não é Ahmad. Eu não sei o nome dele. Ele sempre usa uma máscara. E o que esse homem mascarado quer? Ele quer que eu afaste todo mundo do campo de escavação na Casa da Sabedoria. Senão... Senão o quê? Ele vai machucar minha cabeça. Como fez com os outros. Por favor, não mate o pobre Hamid. Onde fica este campo de escavação? No deserto. Fora da cidade. Aqui. Eu vou desenhar um mapa para você. O mapa deve me levar até a escavação. خیلی نباید نزدیک شویم.
Onde que tá o Runaim? Ele me deve dinheiro. Não sei. Pergunte ao cuidador de livros. Alguém colocou guardas ao redor da biblioteca. Ah, o que tá acontecendo nos dias de hoje? Uma lista parcial de livros que foram queimados ou desapareceram. O que é um antigo manuscrito em um idioma desconhecido? Por quanto eles atrasaram na mesma hora? Se não acontecesse tanto, eu não me importaria. Uma mijada, uma hora. Esse foi o Este é o lugar. Ninguém te quer aqui. Sobe. Espera só um...
você vai só. Que foi isso? Que? Uma lista do que tem dentro desses vasos facilitaria a minha busca. Preciso tomar cuidado. O que tem dentro desses vasos pode matar os incautos. Esse califa não respeita a arte da medicina. Ameaçar homens eruditos. Hora de ir. Preciso tomar cuidado. O que tem dentro desses vasos pode matar os incautos. Esta amostra deve bastar. Ah!
Esta é a lista das amostras de que preciso. Se foi meu esconderijo. Tenho todas as amostras necessárias. Agora é só entregar. Quem pensaria em procurar essas amostras aqui? Só quem já está sabendo. Eu não deveria ter sido visto.